Fala, meu camarada, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo aqui em seu canal do Mengão, o canal Flazoeiro. Meu camarada, se você ainda não é inscrito, tá perdendo tempo, já chega se inscrevendo, é esse botão vermelho aqui embaixo, se inscreve no canal, aciona o sino da notificação e deixa o seu like, porque o seu like ajuda demais o trabalho e o crescimento do nosso canal. Eu tenho muita coisa para passar para vocês nessa manhã de quarta-feira. Eu estou aqui no Ninho do Urubu acompanhando o treino. Tem novidades aí no treino do Flamengo, tem coisas para informar para vocês. Mas antes, pedir a você que não é inscrito, se inscreve aí. Nós estamos chegando aos 500 mil inscritos e deixa o seu like para poder ajudar nesse vídeo o YouTube recomendar mais e trazer mais rubro-negros para cá, para o nosso canal. Lembrar também a você de abrir a sua conta no BS2. Quando você abre a sua conta no BS2, você faz o Flamengo ser mais forte. E uma vez o Flamengo sendo mais forte, a gente vai ter condição aí de comprar jogadores, vai ter condição aí de manter o CT em dia, vai ter condição de fazer muitas coisas. Por falar em Flamengo ser mais forte, eu já começo o vídeo falando sobre um recorde, cara. Exatamente, falando sobre um recorde aí, um novo recorde que o Flamengo aí tá batendo, é em seu sócio torcedor. Ontem à noite eu entrei pela última vez e vi que tava com 129 mil. Vou entrar agora, já que tá atualizando muito rápido, tá subindo muito rápido o sócio torcedor do Flamengo. Tá ganhando aí bastante sócios torcedores nessa boa fase, muita gente querendo acompanhar o Mengão. E continua aí, ó, 129.601 sócios torcedores nesse momento, 10:07 da manhã de uma quarta-feira. Vamos falar sobre o que está acontecendo no Mengão e eu começo falando sobre Diego Ribas. Diego Ribas, que segundo Jorge Nicola, recebeu mais uma investida do Orlando City. O Diego Ribas é o sonho do dono do Orlando City. O Orlando City tem o sonho de ter o Diego Ribas lá naquele time. Eu não sei porquê. No final do ano, ele veio até o Diego, fez uma investida pesada, porém o Diego rejeitou. E agora ele voltou a investir aí no meia do Flamengo. Mesmo lesionado, em recuperação, o dono do Orlando City ofereceu R$1.100.000 de salários ao Diego. Segundo Nicola, essa nova investida de tentar levar o meia do Flamengo, o camisa 10 do Flamengo para lá, mais uma vez foi rejeitada pelo atleta. O Diego Ribas, apesar de um pouco contestado pela torcida, por parte da torcida, tem uma parte que gosta muito do Diego, tem outra parte que não tá tão mais naquela lua de mel com o atleta. Apesar disso, é um cara que se identifica muito com o clube, sempre se mostra muito feliz em estar vestindo a camisa do Flamengo. E mais uma vez, rejeitou aí a proposta do Orlando City dos Estados Unidos. Falar agora sobre a novidade. O treino de amanhã, que seria na parte da manhã, foi transferido para a parte da tarde. Isso porque os jogadores que estão nas seleções, Orlando Berrio, Jorgian Arrascaeta e Bruno Henrique, estarão voltando das seleções. Então, eles não teriam condições de treinar na parte da manhã. O treino será na parte da tarde. Os jogadores vão passar por reavaliação para ver se tem condição ou não de jogar sábado. O Bruno Henrique entrou alguns minutos ontem, o Berrio não sei, o Arrascaeta também eu não acompanhei aí os jogos do Uruguai. O Bruno Henrique eu sei que entrou alguns jogos ontem. Coloca nos comentários se o Arrascaeta e o Berrio entrou, porque realmente eu não vi. Mas amanhã os jogadores estão voltando e daí vão se reapresentar aqui no Flamengo e vão treinar na parte da tarde normalmente. Então, o treino que seria de manhã, o treino passou para de tarde. Uma outra novidade para trazer para vocês sobre os treinos do Flamengo é que na segunda-feira o Gabigol e o Rodrigo Caio não treinaram com bola. Fizeram um treino regenerativo na academia visando aí recuperar a musculatura. Já na terça, que foi ontem, e hoje, quarta-feira, tanto o Rodrigo Caio como o Gabigol treinam normalmente aqui no Ninho do Urubu. Vou passar outra informação, tem mais coisas, tem muita coisa ainda para passar para vocês, falar sobre agora a questão do Gabigol.
o Gabigol. É, todo mundo já sabe que o Flamengo tem um interesse no Gabigol e que a Inter está tentando recuperar aquilo que ela investiu no atleta. A Inter pagou na época 15 milhões ao Santos e agora está tentando vender aí o Gabigol por 20 milhões. Saiu lá na Itália, vou passar para vocês o nome do cara que falou. Falou que a Inter já definiu, que já está com preço definido e o valor do Gabigol será de 20 milhões. Aqui, segundo o jornal Igionale, eu acho que é esse o nome, Igionale, o jornalista Andrea Bonzo, ele afirmou que a Inter de Milão já decidiu, já bateu o martelo e o preço do Gabigol é 20 milhões de euros, algo que dá em torno de 86 milhões de reais. Nação rubro-negra, e aí? Pagamos ou não pagamos 86 milhões de reais? Vamos botar 90 milhões de reais no Gabigol, que está se destacando aqui no Flamengo. Cara, comenta isso. Você pagaria 90 milhões pelo Gabigol? A Inter quer esse preço, é 20 milhões de euros. Então você, torcedor rubro-negro, que acompanha o Flamengo, pagaria 90 milhões no Gabigol? Coloca, por favor, nos comentários. E hoje, daqui a pouco, 11 horas da manhã, abre a venda de ingressos para Flamengo e Grêmio. Cara, o jogo aí mais importante da última década do Flamengo, esse jogo de Flamengo e Grêmio, vai ser aberto hoje, a partir de 11 horas da manhã. Então, os sócios torcedores, cara, fiquem ligados, pelo amor de Deus. Fiquem bem atentos. Para quê? Para que você não perca a oportunidade de acompanhar esse jogão de bola. Gente, vai ser um jogão de bola disputado aí entre Flamengo e Santos. Então, ó, se você, presta atenção aqui, se você é sócio torcedor, fica atento. Os ingressos, vou passar para vocês já os valores, né, do ingresso, para que vocês já fiquem atentos já quanto a isso. Deixa eu ver aqui. Só um minuto que eu vou olhar aqui agora. Cadê, meu Deus? Aqui. Tava com o negócio aberto aqui, cara. Aí o negócio sai. É brincadeira. Na hora do vídeo, tudo acontece. Mas vou passar para vocês aqui o valor exato de cada setor, para quem é sócio, para quem não é sócio e quando vai abrir o seu plano. Não sei qual é o plano que você tem, mas daqui a pouco, 11 da manhã, isso aí é o que vai acontecer. Vai abrir o ingresso para o jogo Flamengo e Grêmio. Tá abrindo aqui que a minha internet tá uma lenha danada. Aqui no Ninho realmente é meio difícil de pegar. Deixa eu ver aqui informações dos próximos jogos. Tá abrindo, meu garoto. Flamengo e Grêmio. Tá carregando aqui, ó. É que é brabo de carregar. Carregou. Vamos lá. Não é hoje, gente. É dia 11. Dia 11 hoje. 11 do 9, 16 horas. Vai abrir para os planos Sempre Contigo e para o Mais Paixão, Hexa, Tetra e Penta. Então hoje, presta atenção, hoje, 4 da tarde, vai abrir para os planos Sempre Contigo, para quem comprou aquele pacote do Brasileirão, e para o plano Mais Paixão, Hexa, Penta e Tetra. Dia 13, vai abrir para o Paixão. Dia 13, 10 da manhã, abre para o Paixão. 2 da tarde, abre para o Paixão Penta. E 6 da tarde abre para o Paixão Tetra. Dia 16 vai abrir para o Mais Amor. Dia 18 vai abrir para o Amor. Dia 20 vai abrir para o Mais Raça. Dia 23 vai abrir para o Plano Raça. O Raça, o Penta, o Hexa e o Tetra vai abrir tudo no dia 24. Não, dia 23 abre para o Raça Hexa. Dia 24 abre para o Raça Penta. Isso. E dia 25 abre para o Raça Tetra. Dia 27 abre para o Onde Estiver. Dia 27, 2 da tarde, vai abrir para o Onde Estiver. E dia 27, 18 horas, vai abrir para o Onde Estiver também. Beleza? E só no dia 20 do 10, presta atenção, só no dia 20 do 10, isso 3 dias antes do jogo, vai abrir para o público geral. Então acredito que público geral, infelizmente, nesse jogo, não vai conseguir comprar. Se você não é sócio, gente, eu acho que vai ser muito difícil até passar do Raça. Eu acho que vai ser muito difícil até passar do Raça esse jogo aí
contra o Grêmio. Então fica bem ligado, hoje, 4 horas da tarde, vai abrir a venda de ingresso para Flamengo e Grêmio a partir do plano RAS, a partir do plano onde estiver, não, sempre contigo, que é quem comprou aquele pacote do 15 jogos do Brasileirão, e também para quem já tem o Mais Paixão, beleza? Ó, se você não é inscrito no canal, se inscreve, eu vou sortear um par de ingressos no Instagram e um par de ingressos também no Twitter. Se você não é inscrito aqui no canal, se inscreve no canal, aciona o sininho da notificação, deixa o seu like ajuda demais o nosso trabalho e o nosso crescimento. Fique atento em tudo que tá rolando no Mengão, baixe o aplicativo do BS2, abra a sua conta no BS2, ative a sua conta no BS2 e tamo junto, rapaziada. Muito obrigado por tudo, valeu e... é nóis.